eletrostática. Acho que vocês já estudaram, já viram alguma coisa sobre, né? Então a gente vai começar com umas coisas bem simples e vocês podem ficar à vontade para perguntar a qualquer momento, qualquer dúvida, levanta a mão, pergunta. Não deixa de perguntar, não, tá? Vamos começar aqui. Vou pegar um canudinho e vou pegar um papel. Esse papel aqui, ele tem mais facilidade para perder elétrons do que o plástico. O plástico é mais eletronegativo, ele gosta mais dos elétrons, né? Então eu vou atritar, o que vai acontecer? Os elétrons do papel vai passar para o plástico. O plástico vai ficar negativo e o papel vai ficar positivo. A eletricidade foi descoberta assim, século 6, 7 a.C., por Tales de Mileto. Ele pegou âmbar. Âmbar é uma resina de árvore, sabe? Seria uma resina vegetal, fóssil. E ele atritou em pele de animal e ele percebeu que o âmbar atraía pequenos pedacinhos de leves, né? Coisas leves. Então eu vou fazer a mesma coisa que o Tales fez no século 6 e 7 a.C. Então ele atritou, né? Estou atritando aqui, o que está acontecendo? Os elétrons do papel estão passando para o canudinho. Lembrando vocês que só os elétrons que vão e vêm, os prótons não, tá? Os elétrons que vão para um corpo e vão para o outro, nunca as cargas positivas. Então eu atrito aqui, e para a gente constatar que isso daqui está eletrizado, eu coloco na parede, na lousa aqui, e grudo. A pergunta é, por que que grudou? Se grudou é porque ficou eletrizado, vocês concordam comigo? E por que que grudou? Vai marcando essa pergunta que a gente vai esclarecer logo mais, tá? Muito bem, agora eu quero mostrar para vocês, nós vamos ligar o gerador de Vanderjato. Vocês viram o que eu fiz com o canudinho aqui? Todo mundo viu? Então, só que agora não vai ser mais eu fregando o canudinho. Vai ser o equipamento que o Josias construiu. Dentro aqui, Josias, explica para eles o que está atritando. Aqui foi canudinho e foi papel, né? Aqui o que, que é? Aqui, sim, o nome desse equipamento aqui é gerador de Van de Graaff. Ele foi criado em 1931 por um americano chamado Robert Van de Graaff, origem holandesa. Então, esse aqui foi criado para gerar altas tensões para os aceleradores de partículas da época. Então, como é que ele funciona? Ele tem um motor aqui e essa correia, ele vai girar esse sistema. Aqui tem um rolete, um cano PVC, e aqui em cima tem um outro rolete. Ele está enrolado com couro. Na série triboelétrica, que o Adenaldo já falou, a gente já tem uma... A série triboelétrica serve para a gente classificar os elementos, os materiais que perdem elétrons com mais facilidades e os que ganham com mais facilidades. Então, esse meu motor aqui serve para girar esse sistema. Quando ele começa a girar, tem uma correia aqui. Então, como esses materiais são diferentes, ele vai ceder elétron para cá. Aqui eu tenho um pente coletor que fica encostado nessa correia e essa carga toda que está sendo girada por atrito entre a correia e os dois roletes é transportada para a cúpula. Liga para a gente, Josias, que por favor me auxilie aqui. Isso aqui, pessoal, é a mágica da física.
Rato e mágico não conta mágica, né? Não, mas a gente vai contar, tá? A gente... Nós somos mágicos diferentes. A gente vai contar a mágica para vocês. Vai aguardando tudo que a gente está fazendo. Agora, a gente vai pegar esse cara aqui, ó. Esse cara aqui, eu vou pedir pro Josias segurar. Vem cá, Josias, segura pra gente. Pode ligar o gerador já? Aqui, Ederaldo, ó. Tá? Põe o seu banquinho aqui, ó. Pode ligar, porque tá. Aí você fica ficar numa posição que todo mundo consiga ver. Tem que ser assim. Mas você vem um pouquinho mais pra cá. Vocês já ouviram falar da gaiola de fala, gente? Nunca ouviram falar? Você já ouviu? Só que o Fara era mais corajoso que eu, que o tio Josias, né? Ele entrou na gaiola. Eu vou colocar a bola aqui. Ele entrou na gaiola. Vamos lá, Josias. Bem caseiro e bem simples, estão vendo? E daqui também é um outro eletroscópio. Que eletroscópio que eu falei para vocês aqui, que a gente fez agora? Como chamava? Eletroscópio de pêndulo. Não foi isso? Não foi isso? E esse daqui chama eletroscópio do quê? Eletroscópio de folhas. O que acontece? Aquele lá chegava com um objeto eletrizado, o pêndulo era atraído. Ela? Sim? E esse daqui, o que vai acontecer quando chegar com um objeto eletrizado? Essas perninhas vão abrir. Por que elas vão abrir? Bom, isso eu vou mostrar para vocês depois na lousa, direitinho desenhando. Mas eu vou tentar fazer elas abrirem. Eu não sei se eu vou conseguir. Primeiro eu vou tentar com a garrafa de Lendel. E depois eu vou tentar eu mesmo atritando. É porque não ficou muito bom esse experimento. Eu fiz de última vez agora, de última hora, então não ficou muito bom, tá? Mas é isso que vai acontecer. É para a hora que eu aproximar o objeto eletrizado, as duas folhinhas de alumínio, elas vão se repelir, elas vão se afastar uma da outra, beleza?
vou precisar da ajuda do Josias. Você segura, Josias, isso aqui? Ou você quer segurar da Rafa do Leandro? Não, pode segurar. Ela também vai estar em choque hoje. Nossa, você está dando um choque. Cadê a Rafa do Leandro? Aqui, ó. Ah, você trouxe aí. Nossa, essa dá até medo. Aí. Pessoal, essa daqui é uma invenção, não foi de lenda, né? Nem do lado da faculdade, mas foi de um cientista que descobriu que podia armazenar carga elétrica numa garrafa com uma superfície condutora e dentro tem água e um pouquinho de sal e um ferro, um material condutor dele. Isso aí foi criado em 1730, né? Então o objetivo era armazenar carga, né? Antigamente as baterias, e eles não tinham como armazenar carga, né? Então foi criado na Holanda com o objetivo de criar, guardar, armazenar grandes quantidades de carga. E quanta carga? Vamos lá, segura essa aqui, liga aí e vem pra cá. Eu vou relar isso não. Nossa. Vai por contato. Tá dando certo. Ela aí. É. Abriu um pouquinho? Um pouquinho abriu. Abriu? Abriu. Abriu. É. Abriu? Olha lá, ó, tá mexendo. Abriu? Abriu, gente? Fala! Abriu. Abriu. Agora, se eu ponho o dedo, fecha. Era pra fazer. Acredita. É que não ficou muito legal, né? Mas eu vou explicar pra vocês. Né? Porque fica legalzinho. Se aproxima, ele abre a perninha. Quando eu ponho o dedo, ele descarrega e fecha a perninha. Aí eu vou. Ai! Ai, pariu! Isso aqui é forte, cara. Agora, eu queria mostrar para vocês, isso aqui é... Vamos utilizar a garrafa? Oi? Ah, não. Me traumatizou, traumatizou. Pessoal, antes de eu começar a explicar para vocês cada um dos 12, né? Primeiro, eu acho legal te ver, depois a gente explica. Isso daqui é um espremedor de laranja. Mudando um pouquinho de assunto, mas continuando na eletricidade, isso daqui é um gerador, um motor, o que é isso aqui? É um receptor, um motor, né? Receptor é um motor. O que é um gerador? Que? Gera. Na verdade a gente fala gera, né? Transforma, né? Uma modalidade de energia e energia elétrica. Esse daqui, ele é um gerador ou é um motor? Ele recebe eletricidade e gira e a gente espreme a laranja, não é isso? Mas será que ele pode ser usado como gerador também? Vocês acham que sim ou não? Acho que sim. Se eu girar ele, eu consigo produzir eletricidade? Você acha? Não sei, estou nervoso. Vamos ver, vocês topam fazer essa experiência, gente, para ver se dá? Vamos fazer? Então vai, tudo de pé e dá a mão um pro outro. Todo mundo vai tomar. Não, eu vou filmar aqui no meio, ó. Josias vai participar também. Vou girar. Eu?
Pode segurar, pode segurar. Segura-se no mental, Josias, no mental. É, segura. Vai, Igor! Medroso! Acontecer, porque eu não sei se o motor aqui pode ser gerador, não sei, pode ser que sim, pode ser que não. Galera, esse é o show da física. Tem mais ou não? Vamos fazer mais um com a menina que ele arrumou bem. Porque ainda falta, ainda tá em fase de adaptação aqui, de certo. Melhorias. Marilisa, vem de novo, pelo amor da ciência, que ela já agora eu acredito que vai dar certo. Ah, se vocês quiserem ver como eu tirei a cúpula para ver, mas só peraí, deixa eu ver aqui. Esse é o pente coletor, né? Legal. Agora encosta a mão, as duas. Agora vai. Agora certo é você lá no seu namorado. Ele que mandou você vir aqui. Vem, vem, ela vem, o cabelo dela é bom. Eu não sou seu filho. Cabelo dela é bom. Cabelo dela é bom. O dela é bem curtinho, acho que vai. O dela é muito bom, vai revezar. Amém. Quer ajuda? Não precisa. Vamos ver, acho que vai dar. Ele tá saindo, tá correndo. Esse tem sido um problema. Pessoal, na verdade, era pra ele usar. É que o pente do nosso. É uma falha mecânica. É, a falha mecânica. Era pra ficar. Mas. Vocês ainda vão ver. A gente fica profissional. Última vez, gente, se der certo, deu. Se não der também, a gente imagina que deu. Eu mostro a imagem aí, vai mostrar. Vai
salva de palmas para todos nós.